Joinville, aqui na cidade de Santa Rosa de Viterbo, no domingo, dia 1º de setembro. A Maluzinha tá aqui, galerinha, olha aqui. Fala aí pra galerinha. Oi, galerinha. A Malu tá ensaiando pra ser baliza, olha o tamanho da pessoa. Olha que linda, 3 aninhos, gente, 3. Eu vou mostrar pra vocês. Sai, filha. Maestro Pedro. O Pedrinho ainda tá meio tímido, mas ele disse que vai tocar domingo, né? Vamos ver se vai mesmo. O Pedrinho, fala oi pra galerinha. Thank you.
Gostou? E você vai desfilar com eles domingo? Vai? Então tá bom. Então como que fala pra galerinha? Se inscreve no canal. Um beijo. Pra ficar legal. E um beijo. Um abraço. Esse foi o primeiro ensaio do Pedrinho com a bateria na banda. É, pra quem foi a primeira vez, ele tocou super bem, né, Pedrinho? Você gostou? Então vem falar tchau pra galerinha. Galerinha, um beijo, até domingo! Domingo é o dia do desfile, eu vou filmar pra vocês verem, tá bom? Um beijo, um abraço! Foi! Você me derruba! Não esquece de deixar um like, hein, galera!